Cuidado, que não vai aí. Não, mano, ei, a regulagem é desse som aí que tu tá pintando, né? É isso aí. Só o filé? Estamos chegando aqui agora. Saímos de manhã. Porque o táxi é aquele. Ei, agora eu vou te dizer, o melhor médico que eu já testei até agora é o Triton MG510. Isso. Aí, vamos tá falando. Cortar? Olha esse cara que vai tirar a onda. Cortar, se tu tá falando tua opinião. Cortou não. Olha o tamanho da GVM, menino, ó. É um palmo, é? Respeitado, viu? Olha aí. Tá vendo aqui no meio? Duas brancas e duas pretas. 4K no grave. Tá regular. Mais tarde. Mas que esse 7 graves também aí é isso. Uma bobina dele nem pretou ainda. Vou dar uma olhada aqui na loja do homem. Quem quer te cheirar lá? Não é essa? Esse monte de pinhão tá achando que vai com máquina. Negócio de YouTube, rapaz. Tô gravando só pra gravar mesmo. Pode falar. Grafo bonito aqui, ó. 18. 18 deixei nessa caixa aí. Aí é o tornado, né? É, não, eu vou Não, doido, o vulcano aí é só o tap. O quê? Tá doido a cor do pano? Mas é porque às vezes o cara pinta. Tem cara que pinta. Aí quem pinta aí, moço? Rapaz. Marquei a olho pintura. Aí tá na hora do verniz. Vamos vender pro Marquinhos aí, ó. Estranho Audiopass. Senão vamos cobrir. Acaba de setando por retando. Vamos pôr de muito ideia mais barato ainda. Tu pega a tua... Esse aqui, ó. Trabalha na rádio agora. Eu te amo. Pior que é, como é? Isso pra ele pegar e fazer logo assim. Vou só trocar o cadeado. Como é? Ei, qual é o cachorro o quê? Cachorro de mercado. Quem é? Olha o padeirinho. Filma aí, ó. Filma aí. Pau de piaba, filma aí, ó. Pau! Rapaz! Olha aí. Mas é um pau cachorro de mercado. É mais entrosado porque é cachorro de mercado. É o pau mandado, ó. É o pau mandado. Agora os caras estão lá. A mulher manda nele que sai ela. É pra casar agora, né, mano? Ele tá aqui porque a mulher não sabe. É verdade. A mulher não sabe, não. Quando liga assim, olha, vem me buscar agora. Vai pra casa, eu tô no serviço. Dou 5 minutos pra te chegar. E o som de Cara, E agora. o som de vitrine, que ele não toca. Qual é? O som de vitrine do Fox. Ih, já tá isso na regular. A saveira, a saveira. Não, o Fox dele. Ah, o foco tá ali fora, tá ali, ó. Foi só o som mais alto que você ouviu foi naquele. É bom que não queima. Nunca mais tocou, velho. Porque a mulher não vê. Os caras aguardaram aqui já, ó. Hoje tá ali. Ei, Samuel. Fica a tua fonte. Vou roubar esse som do Marquinhos aqui agora. Esses caras não estão malhando nada. Vai acabar com o comigo, vai.
Não, eu tô nem ligando não. Vai com essa Cachorro coisa. tem pau, mas piaba tem não. Pau mandado. Cachorro de mercado. É pra o cara fazer uma coisa com o outro. Rapaz, essa câmera do celular é boa demais, moço. Ó, tá tudo escuro, eu não tô nem vendo. Tudo claro na câmera. Pai, agora aqui eu achei foi massa aqui, ó. Eu já tinha visto duas saídas, mas duas. Rapaz, pra que diabo é isso aqui? Não, porque é dor de extensão. É dor de extensão. Sai duas saídas lá na. Aqui, É maranhense. porque o som dele é trifase, ó. Cadê aí a chave aqui? Aí, ó. Aqui é do- 400 volts, é 220 com 220, dá quase 500 volts, ó. Essa extensão é prático aí, ó. É, pô. É de 4. É o que? É quarteiro. Não, é 2,5. É, cara, mas era mais fácil ele pegar, botar uma tomada boa na ponta e lá botasse daqueles pretos que eu uso. Vai dar no meio, porque aqui ele pode fazer também, pegar um fio de 6 milímetros, de um cabo de 4 e fazer uma bancada igual aquela tua, com 5, com 4 entradas. É, os cabinhos inventam demais. Aqui tu podia fazer, sabe o quê? Aqui, igual o cliente meu fez. Ele botou uma tomada fina e uma tomada grossa. Onde tem a tomada grossa, ele bota. Onde tem a tomada fina. Olha, Labão, é teu caso. Onde tu acha um grosso, não olha. Ah, sou eu mesmo, né, Galinha? Não tem não, não tira. Olha aí, né? Cadê a chave? É aqui, ó. Ali, tá com ali. Ó, aqui é a loja de acessórios e peça e ali é a mão de obra. Pra Ali é não a marcenaria lá. É, Vou filmar a loja aqui, a matriz. Aí, ó. Aí, menino, É aí. a famosa máquina de E pé. ele tá montando a carreta, ó. Olha o som que eu tinha ali. Olha, No ponto. Tu tinha só Aí é desse jeito, como cara? São Paulo, aquelas bandas acolá, né? verdade. É. Aí é só grave na caixa zona baiana do tamanho da caixa. Olha aí, canal, ele tem a bancadazinha aqui, ó, de instalação. Sossegado, fecha a Isso porta. aqui é um hack animal que ele tá fazendo. É aqui a bancada de instalação do hack. Sim, é. E aí, então eu faço falando, Oi? faço tudo aí. Aí tu mexe com o fone também. Faço, pra ela falando. Quem sabe fala aqui que chegou? Rapaz, eu sou. Eu vou. Aí, Ó, o rapaz, vulcanozão, menino, ó. ele recupera o falante, ele me trazendo pra cá, vai quebrar o serviço Ô, dele. Gabriel. Aí tem que fazer uma parceria. Parceria de quem? Pra tu botar pra queimar, Não é? vai queimar mais, só se ele disser, não, porta daquele pá, né? Não, não vai fazer isso não. É igual o Degal, o cara que me botou no mercado, o Degal, ele faz reivindicar pra regular. E ele disse, pode olhar que não queima não, os caras acham bom, pô. Aí fica, vira cliente dele. Não certo, né, não? O cara fica aí o homem tem até um patinete ali. Aí qual que tá funcionando, né? Bota a mãozinha pra dar em cima. É elétrico, é? É aquele bicho que fica assim, igual do Aquele shopping bicho lá, dos Estados segurando. Unidos, Olha, rapaz. olha as coronas ali, só pra lá beber, vem quando ali, ó. Cadê, cadê? Olha lá, tá vendo? Aí eu lá. Ó, cervejinha, agora ele falou meu nome. Bota aí, bota aí. Tem que ter uma geladeira aqui, vidrozinho, transparente. Eu vou mandar um buscar, tem que buscar Será lá. que aí é o carro daqui? É, daqui. Aqui é o carro que não toca, que me disse. Não botou o processador. Ah, porque esse rack aí, Ele botou uma mesazinha, né? esse rack que eu tô montando, mas o dono dele não vai tirar ele pra tocar nunca. Isso aí é só pra poder ficar em meio. Ele não vai tirar esse negócio daqui, não. Ele é o Zé Ruel. A mesazinha dá uma É, ele pegou a multimídia da agora, ó. ali dentro. Mara, som todo de aboia altura. Ei, mas o dele tá alto, moço. Aí, ó. Não, tirou hoje. Aqui agora, pô. Com o quê? Botou o quê? Esse aqui é novo, botei agora hoje, o mocinho novo. Ei, tu botou o quê aqui? É a Ele mola botou a borracha de trator. O meu era assim, agora o meu eu botei a mola do polo. A mola do polo. A mola, né? É, Só a mola assim, né? Só a mola, já encaixou. Certo. Aí no teu eu não sei, né? Ah, mesmo marca, né? É, mas cada carro é uma mola. Eu tive sorte que a do polo é a mesma dele aí, os engates, né? Mas tu... A placa da loja. Rapaz, Lá na bebê tem que ligar, primeiro pro cara. mas lá Tem no um bate ali, é Fiura, o bate, é o cabo do lá no Simpsons. Fiura, lá no Fiura não tem ninguém. Pode aumentar, Pode aumentar o tanto E que lá na for. bebê ali tem carro que não vai poder fazer, então. A chave já rodou a chave. Rodou o Ele quer ir redor pra todo. perto. É porque a mulher dele tá trabalhando aqui, ele tá com medo dele apanhar. É verdade mesmo, dominado. Ficar calado. Dominado. Eita, muda a miséria. Sai daí, cachorro de mercado. Olha, daqui não é cachorro. Ei, tu já pegou a extensão? Peguei. Tu tá com a tua aí, Panelinho? É? A tua extensão? O quê? A extensão tua? A padaria tá fechada já. Tem mais pau não. Ô, meu Deus. Tá botando aí o pau de piaba. Rapaz, eles dois ali é brigando toda hora.
Tem que agradecer eu, tá famoso no YouTube, meu pai. Mimado? É dominado. Oh, A regularização umas 10 vezes, olha, ó. De novo. Já esse microfone tá entupido, né? é o Piquica, quais são? É o som do doido lá, pô, da trio, ó. Bora partir pra regulagem, bora. A galera ali atrás. Samuel, nós estamos aqui, ó, Samuel, carrozinho aqui na... Samuel é teu filho, é? É, meu filho, Ele tá lá na cidade, falou? tá em Tailândia, no Pará. Ixi, no Pará, logo. Aí tem outro menino lá, que é irmão dele lá, o Vinícius, que tá acompanhando também, comenta o seu vídeo direto lá. É só assistindo o Chamozinho no YouTube. Paramos aqui na padaria. E o gordinho tá aí, ó, olha. Tá comprando uma noite. Rapaz, Cachorro de mercado. rapaz. Os caras... Tu vai querer o quê? Eu queria esse negócio aqui, ó. Pronto, tu bota. Pode ir botando na sacola. Um desse, uma coxinha, um desse aqui. Aqui é a janta aqui. É, meu filho. Ah, não, é uma diária pra comer. É, tá bom. É, cara, não, Danone. O Danonezinho, ó. Todinho é melhor. Tem cerveja zero álcool. Ó, doidinho. Se não bebe mais, vai beber zero álcool. Não vende cerveja em padaria, não. Padaria não vende cerveja, não, doido. Olha, ó. Derrar o suco. Olha o suco apurado aqui, ó. Já tá amarelão ele. Cadê o cachorro de... Leite, olha aqui, leite já tá com leite. Aqui é regular, já tô pagando a câmera. É? Toma... Rapaz, esse negócio aí de o Canhão fica falando da regulagem, tá pagando com frango, pagando com comida, é porque falaram no grupo aí que nós vamos viajar e os caras pagam a regulagem com frango assado. Ele tá querendo só um salgado, né? Cadê? Ah, tá aí já. Vambora. Eu conheço essa linha. Ei, Manjo! Ó, Manjo, tu vai pra da casa de manda. Ô, Manjo, tu vai pra cá. Vou deixar minha moto lá em casa, 3, viu? Tu não vai mais não. Vamos lavar o rosto. Pizza, macarrão de com marrom. É. Trocando o arroz pelo massa, tá fazendo nadinha. Não, pudim é ruim demais. Aí que eu vou comprar minha janta de hoje, ó, a dieta. Aí come puré. Ó a janta dele aí, ó. Suco. Rapaz, tem como, ó, a dieta. Tu come puré? Ei, come puré. Eu vou comer com o quê? Olha a notinha de pagar. Bota menos 2 pão massa grossa. Não gosto não. Vou pagar que é melhor. 6,75. Quero ver mais tarde, nego com fome. Cada um comprando seu lanche, né? Cada um sabe o tamanho do seu. Aí, ó. Uma cocada dessa aqui de brinde. Aí, louco, é pra comer solada. Olha aí, ó, tem um pudim aí pra tu aí, ó. Pudim. Eita, ia levar a queda logo. Que foi? Quem? Olha, cadê? Tem um Hulk segurando lá, a academia lá, ó. Daí vem daqui não. Olha aqui, é bom que já tá no Natal. Tá no Natal. Tem, olha na padaria. Tá rindo de boa. Caba do Grau. Até pra mostrar É a melhor panificadora da cidade de Zé Dalva aqui. Delícia de pão, nossa amigo Carlos. Delícia de pão.
delícia, se vocês quiserem. Já. É delícia mesmo, que o doido já tá com a barriga cheia, ó. Pão. Comprei um bichinho aqui, comprei um. Passaram 3 dias com fome, essa agora tudo cheia. As meninas ali atendem bem, as meninas ali. Tô vendo. Todo jeito nosso aí. Ai, papai, as compras tá feitas. Não ligou nem o processador, o cabo do processador da mesa aqui. Olha, menina, a coisa mais fácil que tem. Mas não tem troço de chave. Tá tudo no jeito aí. Esse gonha-gunhado. Ei, gonha-gunhado. Foi tu que falou, imbecil. Tá lá brigando ali dois hoje, ó. Tá esperando minha moto. O lado pra comprar foto. Essa que eu pariu isso. Bota as coisas dentro do carro. Não é de moto. Oi, ó. Não tem famoso, caralho. Você é famosa. Passar no jornal da Record. Vocês dois dá pra fazer o Instagram. De mercado. Lugar. Bota embora, mas. Vão indo, pô, mas tá aí, ele tá no Léo. Léo, vou buscar as coisas que tu mandou, não. Ah, pô, eu tô comprando um pacote de gelo bem ali. Lá vem lá, ó. Ó, o Foxzinho já tem um adesivo do Charmorzinho, ó. Rapaz, tem um bichonho bonito de dentro ali, ó. Bip, Tem um domingo, é? Dormindo, eu acho que essa regulagem até. Que nós tem que. A gente tá vandalizando com o carro lá. Uhum. Da ressaca. Por isso que é essa. Pra quem não é acostumado, que nem eu. Hoje eu tô aqui com o motoboy, menino. Vamos. Os caras estão tudo levando merenda, ó. Bora, mas monta na rede. Bora. Tá dentro da minha gaveta. Ó, o pendrive tá lá, tá lá do Samuel, lá, ele tem 2. Eu tenho um bocado ali pra vender, viu? Pendrive. Pendrive tem muito. Bora! Aqui, ó. Zedoca, Senhor Jesus. Zedoca é do Senhor Jesus. Ficou massa aquela frase, ó. Rapaz, respeita um celular aqui, viu? Pra de noite. S22. Rapaz, é qualidade demais, velho. Aí, vamos na cidade aí agora. Bonita a entrada da cidade, né? Os cabas ficaram na padaria. A garela passa. Bora! Nós estamos parados aqui porque tá até chovendo. Andar de moto, ó, tá chovendo. Parou? Aumentou. Tá bem fraquinho, ó. Não, era só uma nuvem. Olha a estrela lá, ó. Bora. Ah, agora é chuva mesmo. Como é da fuga, menino. Ainda bem que eu tenho roupa ali. Sei lá, pra nada. Tá passando já. Bora, vai, eu vou de pé agora. Rapaz, a chuva é engraçada aqui, tá chovendo não, ó. Eu peguei uma chuva forte, só pra molhar nós mesmo.